aqui na localidade de Crespo Campo, na Argentina, um local cuja riqueza histórica da Igreja Adventista realmente é muito, muito grande, muito, um local muito precioso, muito significativo. E atrás aqui você pode ver o primeiro templo que foi construído para abrigar os primeiros conversos aqui no país da Argentina. Pastor Westphal, Frank Westphal, foi o pastor também que realizou os primeiros batismos no Brasil, Gaspar Alto, Brusque, também no interior de São Paulo, Guilherme Stein Jr. foi batizado por ele, né? Foi o pastor que veio inicialmente para cá, para a Argentina, e fez aqui os primeiros batismos. 36 pessoas foram batizadas inicialmente, e quando a gente fala de pioneiros na Argentina, a gente tem que lembrar, naturalmente lembramos, né, da história de Jorge Riffel e do amigo dele, o Hetzel, que foi convertido por ele, pelo Riffel. Riffel, natural da Suíça, ele se mudou para a Rússia, de lá então ele foi para o Brasil, a Argentina, Estados Unidos, e nos Estados Unidos ele conheceu então o Adventismo. E quando estava lá ele teve contato, né, com um conselho de Ellen White, que estimulava as pessoas a serem missionárias voluntárias de sustento próprio para evangelizar países sem presença adventista. Foi quando o Riffel se lembrou dos parentes, dos amigos que haviam ficado na Argentina e retorna para cá então. Pregou entre as pessoas daqui, ele já mantinha correspondência com Hetzel, que também se converte depois com os apelos de Riffel, e assim começa a obra aqui na América do Sul. A igreja organizada em Crespo Campo foi a primeira igreja adventista organizada oficialmente por um pastor vindo, né, da organização adventista para o continente sul-americano. Daqui então, a igreja se estabelece depois em Buenos Aires, Uruguai e demais países da América do Sul. Realmente uma história muito inspiradora. O livro Missioneiros Fundacionales del Adventismo em Sudamérica, escrito entre outros autores por Daniel Plank, ele conta um pouco dessa história que realmente é muito inspiradora e que faz com que a gente pense, né, realmente que podemos e devemos imitar o exemplo dos pioneiros que fizeram tanto com tão pouco. E hoje temos tanto e podemos fazer muito mais para o nosso Deus. Solo quiero decir que los bancos son originales, el título es original, el cielo raso, no sé cómo se dice, el cielo raso. Sí, en 1906 es entre ellos. Aquellos que fueron niños en aquel tiempo cuentan que con mucha frecuencia, después de escuchar un sermón adventista, ellos salían afuera de la iglesia y miraban hacia arriba como si Jesús ya estaba viniendo. Esa era la sensación que quedaba en la mente de ellos, que Jesús probablemente ya estaba viniendo. Ese fue el énfasis. Hoy nosotros estamos rodeados aquí de cuadros que representan las primeras familias adventistas y también los primeros misioneros. Pastor Plank, qual a importância para a igreja dessa localidade, das construções que há aqui em Crespo? Olha, aqui funcionou uma comunidade onde foi levantada a primeira capela adventista, foi organizada a primeira igreja adventista oficialmente na América do Sul. Então, essa comunidade tem essa importância. Muitas famílias adventistas viviam aqui e entre eles surgiu essa primeira igreja, organizada no ano 1994 pelo pastor Frank Westphal. Então, a visita que fazemos ao cemitério tem esse sentido, lembrar essa fundação e também os pioneiros da igreja. Em poucas palavras, que exemplo fica para a gente do século XXI do trabalho feito por Riffel e Hetz? Pessoas que tinham certeza da pronta vinda de Jesus e que eles precisavam compartilhar com outros essa esperança e levar o evangelho a pessoas que não conheciam. Então, aqui muitas pessoas, também como eles, russos, alemães, provavelmente eles também tinham outras vivências religiosas, mas não conheciam as profecias e uma mensagem tipicamente adventista. Então, eles decidiram com muita dedicação, muita entrega, muito sacrifício, viajar, se estabelecer aqui e fundar
estabelecer o adventismo na Terra. É um exemplo muito grande para não só a continuação, também pensar na finalização da pregação do Evangelho ao mundo.